getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. But he runs away at midnight. Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Turcão do Guincho. Hoje é dia 4/1/2021. Agora são exatamente 12:37. Peguei um serviço que vocês acompanharam do Sentra. E agora eu tô voltando. E no vídeo de hoje você tentar ser bem esclarecedor, bem rápido, para evitar que o pessoal ache ruim, né? Eu vou deixar um pouquinho aí a minha opinião a respeito do Tector 9190, que eu fiz um teste nele em novembro, se não me engano, ou outubro, agora me deu um branco. É, que vocês acompanhou há uns vídeos passados aí. Se você não assistiu, eu aconselho você a assistir. Eu vou deixar, vou tentar deixar um card aqui em cima, para quem tá vendo no celular vai conseguir. Se não, é só você colocar lá Tector Turcão do Guincho, que você vai achar esse vídeo. Esse caminhão eu fiz um teste nele, né, aqui na Coringa, Iveco Coringa de Uberlândia. Tive a oportunidade, já tem muito tempo que eu venho tentando, conversando com eles. Quando tinha a oportunidade de testar o caminhão, eu tava ocupado. Aí quando eu tinha a oportunidade de vir testar o caminhão tava ocupado, então ficou naquela, né? Então não tinha, eu não conseguia dar certo de testar o caminhão. Mas enfim, consegui. Então foi um teste que o Marcos, acho que foi o Marcos, se não me engano, ele me passou toda a ficha técnica do caminhão, os detalhes, o que mudou. E eu fiz um test drive nele, rodei aí bastante quilômetros, como vocês acompanharam na rodovia, foi bastante quilômetros. É, não peguei área urbana nele, mas em rodovia. E o que, que eu vou falar pra ele? Eu vou falar dele, né? Eu vou falar o lado positivo e negativo. O que eu achei do caminhão. Mas lembrando, pessoal, que eu sou uma pessoa que fez um teste, um cara que tem conhecimento desses caminhões aqui da Volks, né? Que eu já andei bastante nesses caminhões, então esses daqui eu posso deixar minha opinião de verdade, mas esse daí eu vou deixar minha opinião conforme eu andei. Então não significa que eu sou o melhorzão, que quase todo vídeo que eu faço de comparativo sempre vem aquela turminha de 0,001%. Que vem encher o saco. Então tô falando, tô deixando a minha opinião, como eu, o que eu achei do caminhão. Cada um vai achar de uma coisa. Às vezes, o que eu gostei, você não vai gostar. Entendeu? Então, opinião, você tem que testar o caminhão para você saber. Mas o que que eu, primeira coisa que eu, que me incomodou nesse caminhão, que eu não gostei, né? Eu não gostei foi do da sireninha de pisca, né? Quando você dá a seta para um, tanto para a esquerda quanto para a direita, fica uma sireninha que é muito chato. Pessoal da Iveco, pelo amor de Deus, muda essa sireninha. Que tem hora que você não, às vezes você olha, tipo, tá vindo um carro longe, bem longe, que se você ligar a seta de dia, ele nem vai te enxergar. Às vezes você nem liga a seta, porque o barulho é irritante. Então essa sireninha incomoda muito. Eu aconselharia até tirar essa sirene, né? Não há necessidade, a sireninha é muito barulhenta, é uma sirene que, né? E hoje em dia não tem condição, pessoal. Hoje em dia quase ninguém esquece a seta ligada, principalmente desses caminhões mais modernos. Você mal vira o volante para um lado, ela já desliga automaticamente. Então, que mais que eu não gostei? Eu não gostei desse caminhão do Tector, o volante dele. O volante dele tem uma pegada legal, né? Uma posição bacana de você segurar ele. Porém, eu achei ele muito grande. Ele é bem maior que esse daqui, ó. Ele é mais ou menos assim, ó. Então, ele é grande e não fica legal. Dá a impressão que parece que adaptaram esse volante nele.
não é do caminhão. É. E que mais que eu não gostei? Eu não gostei foi da sirene, não gostei do volante. Eu achei aqui o espaço aqui muito curto, né, do painel para as pernas, eu achei muito curto. Eu achei que deveria ter um pouquinho mais de espaço. O painel, o computador de bordo, eu acho que ele tinha que ser um pouquinho mais assim atualizado, né? Ficou aquele visor ali, ele ficou assim um pouco assim antigo, meio começo dos anos 2000, né? Ele não tá assim tão moderno, mas pô, isso daí é frescurada, né? Então isso daí não vai atrapalhar em nada. Mas ele marca a velocidade, ele marca o consumo, ele tem várias funções, você consegue ver pressão de óleo, enfim, tudo que você consegue ver nele, né? O que mais que eu não gostei do caminhão, que eu posso ser sincero? Bom, foi mais ou menos isso que eu pude ver no caminhão, que eu não gostei, né? Então achei o painel aqui das pernas muito próximo, mas depois eu vou falar o lado positivo, né? E o volante, que eu achei ele muito grande, e a sirene de pisca. Essas três coisas eu não gostei. Agora, lado positivo do caminhão. Cara, lado positivo tem muito, né? O lado positivo, na minha opinião, tem demais. Para começar, ele é um caminhão alto. O teto dele é bem mais alto que esse aqui, ó, bem mais alto. Ele tem um teto mais alto. Os vidros são elétricos, né? Tem retrovisor elétrico. Esse aqui tem também. Ele tem uma coisa que eu achei legal. Ele tem dois estágios do freio motor. Vocês puderam acompanhar. Ele tem um que você tira o pé do acelerador, do freio, ele já aciona, igual esse aqui. E tem um e tem um segundo estágio que você deixa conjugado com o pedal de freio. Então, tipo, tá na descida aqui, ó, você solta, ele não vai ligar o freio motor. Mas se eu encostar no freio, ele vai ajudar. Isso é muito bom. Faz você gastar menos freio. Então você pode pisar na embreagem, pode, sei lá, tiver mudando de marcha, que ele não vai desligar o freio motor, né? Então achei bastante bacana isso aí. Achei legal. Outra coisa que eu achei muito, muito top, ele tem um sistema do piloto automático, que na verdade não é piloto automático, a gente fala errado, né? Controle de velocidade ou cruise control. Ele é conjugado com o freio motor. Então ele trabalha junto. Esse aqui tem isso também, mas ele trabalha junto. E tem uma coisa que é muito legal nele: se você tá na subida, tem um caminhão na sua frente, você encostou no freio, se você der um outro toque aqui na alavanca do piloto automático, ele automaticamente aciona e volta a velocidade que tinha programado antes, entendeu? É tipo um reset, ele reseta e volta a velocidade que você tava. Então eu achei bem legal isso aí. Outra coisa que eu achei legal, o câmbio dele, a manopla do câmbio fica aqui na frente, né? Então você tá aqui próximo de você, você não tem tanto ficar movimentando a mão. Se bem que esse caminhão aqui também não é ruim, né? Mas lembrando, Demerson, esse vídeo não é comparativo desse. Se você gostar desse vídeo e quiser que eu falo desse caminhão contra o Tector, deixa o seu like e comenta aí embaixo. Uma coisa que eu achei legal também dele é a ergonomia do volante, né? Ele tem a mesma coisa que vários caminhões do segmento. Ele tem uma posição do volante, você consegue jogar para baixo, para cima, para o lado, a posição legal. Você tem tudo na sua mão. Como eu falei no vídeo, praticamente sem tirar a mão do volante, eu consigo abrir o vidro e subir o vidro, né? Eu consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Eu consigo praticamente, ó, quase mudar de marcha dele, que a marcha, o câmbio fica aqui, ó. Então, por exemplo, tá aqui, ó, já fiz.
O freio motor fica aqui, ó. O piloto automático fica aqui. Então tá tudo próximo da minha mão. Eu não tenho que tirar a minha mão aqui do volante. Os espelhos retrovisores dele é fenomenal. É muito bom. Você enxerga muita coisa. A área envidraçada dele é maravilhosa. Os pontos cegos aqui é muito pouco em vista de muitos caminhões aí. Então isso aí te ajuda bastante. É uma das coisas que eu achei legal. Outra coisa que eu achei bem bacana é que ele tem um basculamento hidráulico. É, o basculamento é hidráulico. Aí muita gente vai falar assim: ah, Tuca, mas as cabines desses caminhões não são tão pesadas, pra quê? Aí é que tá. Tem pessoas de idade que são, não tem tanta força, não tem tanta agilidade. E às vezes o cara precisa ver alguma coisa que tá no motor. Às vezes já aconteceu comigo, vocês já viram em vários vídeos. Olha o caminhãozão de leite aí do 12, hein? Vocês já viram o que aconteceu? Entrou uma vez sacolinha na ventoinha, né? Então você tem que parar. Aí como é que você vai tirar lá? Você tem que bascular a cabine. Então ela tem a pneumática hidráulica, né? Você vai lá, vai macaqueando, a cabine sobe. E depois você macaqueia, a cabine desce. Então você não tem esforço, né? Aí tem uma pessoa de idade que não tem condição, precisa bascular a cabine, ele não vai tanto, ele não vai ter praticamente nenhum esforço, né? Que é muito, muito fácil do que você tentar levantar. E uma outra opção também que pode acontecer é o caminhão quebrar numa subida. Estragou numa subida. E eu já basculei caminhão na subida, esses caminhãozinhos 3 quartos, e vou te falar, não é fácil não. É um pouco pesado. E com esse sistema é muito mais seguro, né, pessoal? Então, você sabe que isso aí você tem uma segurança também, né? Às vezes você tá levantando, te dá uma câimbra, alguma coisa, e aí? Você vai ter que soltar, ela vai cair de uma vez. Então é muito perigoso. Outra coisa que é legal, que ali na frente você abre, né, a tampa. E lembrando, quando você for bascular, tem que abrir a tampa, senão vai quebrar tudo. Você bascula ela, ali você consegue verificar nível de óleo. Se bem que, se não me engano, no painel você consegue ver também. Mas lá você consegue ver o nível de óleo, água do radiador, consegue colocar água no reservatório do esguicho. Então ali você consegue fazer muita coisa sem ter que bascular ela, né? Esse caminhão, por exemplo, para mim ver o nível de óleo, eu tenho que bascular, né? E o Iveco não. Outra coisa que eu achei legal da minha, eu achei legal, é o tanque de combustível dele fica do lado do motorista. Eu sei que muita gente fala assim: ah, Tuca, mas isso é enjoeira. Não, mas eu acho legal, porque às vezes, dependendo da posição, você para aqui do lado, aqui, ó, você tá olhando, entendeu? Você tá olhando, você tá verificando, você consegue já ver a bomba. Ali você fica procurando, ué, mas tá quanto será? Quanto que já deu? E aqui não precisa, né? Então tem essa facilidade. Eu achei bastante legal. Outra coisa que eu achei bacana nele é o reservatório de ar lá. É 28 litros, se não me engano, quase 30 litros. É bastante. Evita você ficar toda hora parando, né? Pra ficar abastecendo de ar lá. Então é uma coisa que eu gostei desse caminhão, foi isso. Ele tem iluminação aqui, ó. Quando você abre a porta, ilumina ali o degrau ali próximo de você. Ah, o freio de estacionamento dele aqui, muito bom. Fica aqui escondido. Você pode colocar um sofá-cama que não vai te atrapalhar de jeito nenhum, né? Então, é um caminhão legal. O preço dele também é o mais barato da categoria. Então, isso daí te ajuda muito. Porque esse caminhão... Ele é muito mais caro que o Iveco. Porém, esse caminhão aqui, ele é mais fácil de revenda, mais fácil de achar peça do que o Iveco. Isso é fato. Mas, ao mesmo tempo, se você for pensar que o Iveco você consegue comprar ele, dependendo da concessionária, da região, pessoal, você consegue comprar o Iveco Tector, comprar uma plataforma, é o preço desse caminhão aqui no chassi. Você tá entendendo? Então você consegue economizar. Então você pensa, não, vou comprar um caminhão
um guincho para mim ficar com ele muitos anos, pô, é a melhor coisa que você tem para fazer. Você não vai estar perdendo nada, certo? Então, se eu lembrar de alguma coisa, pessoal, eu acrescento aí no vídeo. Mas a princípio foi isso, né? Foi isso que eu achei do caminhão, da posição de dirigir, da alavanca, os botões, o freio motor, o piloto automático, que é o cruise control, o basculamento da cabine, que eu achei bastante legal, a área envidraçada, o campo de visão dele é bem... evita ter ponto cego, os retrovisores. Então eu, a princípio, há pouco tempo que eu andei nele, eu achei mais interessante e eu achei muito mais pontos positivos do que negativo. Negativo, o volante eu achei muito grande, acho que a Iveco poderia reduzir um pouco o volante. A sireninha de pisca é muito ruim, incomoda bastante, né? E o espaço interno aqui, mas o espaço interno é... né? Vai incomodar se você for carregar duas pessoas, dois passageiros aí acima de 1,80m, 1,90m. Fora isso, legal. Ele tem altura, ele é alto também, né? Então isso te ajuda bastante. Então é isso, pessoal. Foi isso que eu achei desse caminhão. Ah, e o ar-condicionado dele gela pra caramba. Gela muito, muito. E a média dele, eu achei a média até legal, né? Ele ficou uma média legal. Por mais que eu tava carregando um baú. Ele é bom de resposta, o torque dele assim embaixo é muito bom. Eu acho até que... não vou deixar para falar num próximo vídeo, se vocês quiserem, de comparar desse caminhão. Certo? Então muito obrigado a todos que acompanhou. Espero que vocês tenham gostado aí, deixei a minha opinião. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu! Me segue no Instagram, Turcão do Guincho. Lá eu posto o dia a dia, stories... e em breve terá sorteios. Valeu!